Foram cerca de 6 horas de apagão que atingiu 15 estados na noite de terça-feira. No clarão do dia seguinte, as pessoas já não davam muita importância e até lembravam com bom humor o período de escuridão. Ah, assustou, né? Assustou as crianças, não assustou eu. Mas foi meio chato, né? Porque 10 horas da noite trabalhando e ficar sem luz não é fácil, né? Dormindo, né? Só nem viu nada. Via um tempo, né? Depois fui dormir, tá escuro mesmo. Este dentista estava em casa com a família quando faltou a energia. Mas ficar no escuro não foi motivo de preocupação. As horas sem luz o fizeram lembrar do nascimento do segundo filho, há 10 anos, também num blackout. No dia que aconteceu esse apagão, eu chamei o corpo de bombeiros no hospital, ele tinha acabado de nascer, e o bombeiro levou uma luz de emergência, porque o hospital também não tinha luz. Após 10 minutos, acabou a luz toda do hospital, e o bombeiro foi lá para iluminar a UTI, e também foi iluminar o berçário. Durante o apagão, o Corpo de Bombeiros aqui de Taubaté não teve muito trabalho. Houve apenas 2 acidentes de trânsito e 1 caso de pessoa presa em elevador. Já para a polícia, o período não foi tão tranquilo assim. Aproveitando a escuridão, um homem entrou neste bar, no bairro Estiva, e matou a tiros o proprietário. Um indivíduo conhecido como Giló, conhecido na marginalidade aí, conhecido dos policiais militares, foi quem efetuou esse disparo contra a vítima. Ele aproveitou da oportunidade da vítima, tá certo? O homicídio sempre vai procurar a oportunidade da vítima, e dando essa oportunidade ele agiu, atirando. Agora compete para o civil investigar quais os motivos aí, se é bronca pessoal, se é rixa, envolvimento outros crimes. Ainda segundo o comandante, o número de chamadas ao telefone 190 aumentou significativamente, mas a maioria pedia apenas informações sobre o apagão.